Vem aqui. Olá, galerinha, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou estar mostrando pra vocês como eu limpo minha máquina de lavar roupa. Tá bom? Bora lá pro vídeo? Vou tirar minha capa, né? Olha que sujeira, gente. Olha como está minha máquina de lavar. Olha, gente, vou estar mostrando pra vocês como eu limpar ela. Olha, que situação, né, gente? Olha, bora lá pro primeiro passo. Vamos tá tirando. Olha aqui, nossa, que situação que tá, gente. Olha, Bia, olha, gente, que situação que tá. Bora lá limpar isso daqui? Bora? Não mostra eu. Então, galerinha, agora nós vai estar limpando, né? Ó. Tá limpando certinho, lavando. Olha aqui que situação que tá minha máquina. Vamos lavar do outro lado, né? Olha. Esse negocinho que ele tira, viu? Ó, vou tirar. Aí. Ó, viu, gente? Como é que ficou? Olha como ficou, ó. Vamos deixar ele aqui, né? Olha aqui. Olha aqui dentro. Olha como que tá, gente do céu. Pega uma escovinha, ou vocês pegam uma escova de dente que não está usando. Aí vocês fazem assim, ó. Ó, fazendo assim. Ó. Entendeu? Peraí. Lavar isso aqui, vou colocar na água sanitária. Um pouquinho, né? Aí depois eu vou estar mostrando pra vocês como que vai ficar, tá? Viu, gente? Ó, não esqueça de se inscrever no meu canal, dar aquele joinha, comentar. Agora vai estar colocando um pouquinho de que boa, tá bom, gente? Agora o primeiro passo é a máquina. Pega uma escovinha. Olha aqui. Que sujeira que tá aqui dentro, gente. Então, galerinha, agora nós tira aqui, ó. Dá uma limpada aqui. Com a escovinha. Pegar a buchinha que é melhor, né? Peraí, tira da tomada lá pra mãe. Né, gente? Isso é perigoso, né? Tô, aí.
tirar isso aqui. Olha aqui, que sujeira. Vem comigo. Ó, lava com essa buchinha que não lava com essa daqui não, hein? Deixar um pouquinho de molho, tá? Vamos lá. Vamos deixar ela um brilho. Olha que sujeira que ela tava, gente. Olha. Agora vocês pegam um pano, né? Pra não tá molhando ela inteira, porque senão é perigoso, viu, gente? Esse painel dela aqui é perigoso. Por mais que a minha tenha capa, ainda suja, viu? Faço uma escovinha do lado aqui, que sai tudo, ó. Olha, gente, sai tudo, fica limpinho. Aqui fora que suja mais, ó. Ó. Tá vendo? Ó. Olha pra vocês verem, que fora que suja mais. Gente, não repara não que minha filha tá segurando o celular. Olha como tá ficando.
gente, vai pra 3 anos que eu tenho ela, essa máquina. Vai pra 3 anos. Não, já foi pra 3 anos que eu tenho ela. Aqui suja mais aqui dentro, ó. Vou acabar de lavar aqui. Gente, não esqueça de se inscrever, deixar um like pra tá me ajudando, tá bom? Se inscreve lá e comenta que eu vou responder cada comentário, viu? Com um coraçãozinho. Olha, gente, é rapidinho, viu? Ó, é rápido. Olha, limpinho, né? Vamos tá colocando aqui certinho, ó. Olha que bonitinho que ficou. Olha, gente, como que ficou, ó. Limpinho, né? Agora nós vai tá colocando. Ó. E vai tá colocando aqui. Olha lá, que limpinho que ficou, gente. Olha. Vou fechar e vou tá ligando pra vocês verem. Viu? Assim, aí, ó. Aí, galerinha, tá aqui o vídeo. Olha. Que limpinho que ficou, não ficou, gente? Ó. Olha. Faz 3 anos que eu tenho ela. Ó. Olha. Água limpinha. Olha. Se vocês gostou, se inscreva, deixa aquele like. Tchau, até o próximo vídeo. Fui!